Aí, fala pessoal, aqui é o Chaps. Sejam bem-vindos a mais Curse of the Darkness. É pra cá, é pro outro lado. Estamos no Castelo do Draculino, no andar 2. Exatamente, no andar 2. E aí a gente vai continuar seguindo aqui, porque agora nós chegamos no famoso calabouços. Se eu posso chamar de calabouço. Tô com poção. Ixi, já tô com as poções cheias. Porque aqui é sala cheia de bicho atrás de sala cheia de bicho. Basicamente é isso que a gente vai ter no momento. Então, todos os inimigos que a gente já conheceu no jogo alguma vez, nesse jogo em algum momento, eles olha só vão aparecer novamente para nós. Basicamente é isso que vai acontecer aqui. Então, enquanto estivermos aqui. Olha lá, rapaz. Olha lá. Chega a turma já dos venenos doido. Com certeza, sim, ou claro. Obviamente, já treinando nosso colega amigo Samurai X aqui. Sensacional. Falei Samurai X parece que vai ter um reboot. Remake, não vai não? Pelo que eu ouvi. Eu ouvi falar que. Ah, deixa esses caras aí. Eles só são aí. Tá, 3F to 2F, beleza. Uou! Oi! Eu cheguei sendo recepcionado por esse monte de turma. Ih, ok. Mas é, Samurai X, exatamente. Vai ter um reboot, aparentemente. E eu não sou da época. Eu não sou da época. Então eu não assisti na época. Mas talvez com esse reboot eu queira assistir. Porque assim, o problema de alguns animes antigos é que eles são bem devagar. Tipo assim, bem devagar. Você olha hoje, por exemplo, assim, Cavaleiro do Zodíaco é um dos meus animes mais, tipo, os meus animes favoritos. É sensacional, é o que eu cresci demais. Só que você vai assistir hoje em dia, rapaz, como que eles falam? Eles falam pra caramba antes de lutar, e aí a luta é rápida. Então, tipo, uou! Só que eles tinham que fazer isso naquela época porque eles tinham que, sei lá, segurar público na TV, talvez, não sei qual que era o motivo especificamente dizendo. Mas era um negócio de louco. Hoje em dia a gente não tem mais paciência, talvez, para ficar ouvindo um monólogo de 50 minutos do rapaz falando que vai derrotar você por causa do ataque. Sim, é verdade. O anime ainda assim é bom? Sim, muito bom. As partes importantes são boas. Mas tem bastante filler. Tá, e aí o Samurai X que vai chegar. Eu espero que ele seja remodelado desta forma. Falando de Cavaleiro do Zodíaco, tem até o outro Cavaleiro do Zodíaco que saiu em 3D, né? Que estão fazendo um literal reboot que saiu a segunda temporada. Eu não assisti a segunda temporada, eu assisti apenas a primeira. Nosso amigo aqui destruiu todo mundo. Assisti a primeira temporada completa, estou reassistindo para assistir a segunda. Não achei ruim, mas também não é bom. É aquele negócio, né? Você tem que ir de mente aberta. Eu sempre penso isso. Eu não sou aquele cara chato do original, melhor. E bagali, bagalá. Não, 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 não. Dá, sempre que dá pra se der, vamos ver o que que os caras têm a oferecer. Tem coisa esquisita? Tem coisa esquisita. Mas não é o fim do mundo também, né, gente? Pelo amor de Deus, não sejam chatos. As pessoas precisam ser menos chatas, eu acho. Nossa, que lindo que foi isso! Eu acho que as pessoas precisam ser bem menos chatas. Porque hoje em dia o mundo tá muito chato. E aí, meio que as pessoas. Elas. Eu quero fazer uma coisa, peraí. Eric, parar o tempo. É, meu Deus do céu, socorro. Edric, hello, cadê você? Parou? Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Aê, para de novo. Boa, galera, eu tô vendo que tem um ali já. Louco pra vir pra cima, né? Tem um ali, ó, correndo que só, né? Opa. Aí foi dois, só ficou você? Aí de novo. Só ficou você, tio? Ah, sensacional.
Eu acho que eu dou mais dano nesse aqui, né? Esse aqui. É, esse aqui. Pô, garotinho, parabéns pra você. Muito bem. Usando nossos artifícios da melhor forma possível. Mas é, não sejam chatos com animes. Não sejam fanboys chatos. Do... E o original é sempre o melhor. É, calma. O original talvez seja melhor porque você assistiu ele quando você era pequeno. Que isso? Ah, você é um... Isso. Estripador, tá. Quanto eu tô? 4? Voltei pro 4? Ah, tá. Quê? Pera aí. 3 pro 5. Ah, tá. Entendi. Entendi o que eu vou fazer aqui. Pera aí. Cadê a saída desse lugar? Aqui? Eu acho que é, sim. Já entendi onde eu tô. Beleza. Mas é, tipo, não sejam fanboys chatos. Só isso que eu tenho a dizer. De novo, vocês. É isso. Quanto que isso aqui tirou? Se acertasse. Opa. Se acertasse, óbvio. Júlio. Rapaz, tá meio que errando eu, né? Amigo. Olha lá. Isso, olha lá. Nossa senhora, tá batendo doído pra cacetada. Meu Deus do céu, o melhor familiar esse aí. Cê é louco. Olha só. Coisa mais linda. Abriu a porta já? Não abriu a porta, né? Tem que matar a turma. Acerta o maluquinho aí. Pronto, muito bem. Parabéns. Pra cá? Pra cá. Pá, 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 pá. Tu, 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 tu. É que tem outro save. Aliás, eles colocaram outro save aqui. Tudo bem, eu aceito isso. Eu vou salvar no memory card 1. Eu vou salvar no salão infinito. Porque eu tô aqui. Aí eu vou pro 5F. Aí eu vou pro 6F. Aí eu vou fazer alguma coisa pra chegar no 7F. Aí é o 7F que é o trapézio descendente. Beleza. E aí no 7F tem outro save. E um teleporte, mais um save, um teleporte. Tá, dá pra desenrolar legal isso aqui. Vamos lá. Vamos seguir aqui. E como eu disse, calabouço das coisas. Então simplesmente é isso que a gente tem aqui. Olha, tem um cara. Olha, tem uns caras grandes aqui. Eu não tinha visto. Oxi. Eu não tinha visto isso. Olha lá de novo. Rapaz. Eu acho que eu não sei se eu só fui tanto assim. Eu acho que eu não cheguei a fazer no meu primeiro. Minha primeira jogatina. Eu acho que eu não cheguei a fazer o espadachim porque eu não gostava de lanças. Aí eu acho que eu sofri um pouquinho mais pra fazer o castelo do Drácula, talvez. Talvez. Talvez eu tenha sofrido um pouco mais do que o ideal. Talvez. Amigo, para de correr. Opa, opa. Olha lá. Tipo assim, ele já bateu já no outro. Já tá batendo nesse aqui também. Cê é louco. Lindo demais. Cadê os malucos aqui? Esses malucos que ficam voando que eu não gosto. Vocês mesmo. Arpia. Se lascar. Vai se lascar. Vai se lascar. Ai, inimigos voadores. Inimigos voadores, senhoras e senhores. Ok, vamos subir. Pá, pá, pá. Pá, pará, pará, pará. Olá, senhores cavalos. Cavalo. Oh. Esse aqui, acho que é melhor esse aqui, né? Talvez. Ai, cadê o? Cadê o? É, porque eles ficam bem juntinhos. Faz uns negócios legal. Opa. Tem um rosário aqui. Rosário aleatório perdido. Tá, por enquanto só caminhos. Segue o fluxo. Eu tô onde? Tô no 5. 5 é só caminho também. Não tem muito segredo não. Só caminho. Olá, gente. Tudo bem com vocês? Olá. Conheço já a história de vocês. Já sei como é que vocês reagem a isso. Exatamente, vocês nunca reagem de forma muito amistosa. Tudo bem, ai.
Tchu, tchu, tchu. Tomar uma resplandecente que deixa o meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Tchululu. Eu vim daqui? Não. Peguei. Dinheiros. Dinheiros são bem-vindos. Tá, tô vendo que meu amigo ali já tá começando a ficar meio cabisbaixo. Com a vida um pouco cabisbaixa. Pa, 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 pa. Ah, oi. Oi, vocês. Espera aí. Edric, help. Vai não, vai não. Fica aí. Vem aqui. Eles, não, eles correm? Oh, eles correm. Meu Deus. Socorro. Ok. Ok. Tome. Primeiramente o senhor. O senhor já era. O senhor agora. Olê. Parou. Pare. Até quando você se importar com a minha vida? Então, pare. Felicidade. Volta você. Pega os bons. As coisas boas que vocês deixaram. Peguei. É só esse caminho mesmo, certo? Pá, pá. Tipo assim, não tem muito o que falar essa parte mesmo. É só o corredor vai. E é isso. Há uma resplandecente novamente. Olha com tudo da via. Edric, eu socorro novamente. Acho que você tem que me ajudar novamente, senhor. Pelo menos contra os maiores aqui. Depois os menores a gente dá um jeito. Exatamente. Aí os menores a gente dá um jeito depois. Depois a gente dá um jeito. É o que eu falei, depois a gente dá um jeito. Aí, beleza, agora é só você. Agora a gente pode voltar você. Focar em vocês, duas. Por favor, obrigado. Ok, obrigado. Mais uma. O bom é que ele, tipo assim, ele tem um ataque que vai até a bicho, então, tipo, é muito melhor de bom ainda. Aqui, descer. Pega, descer? Descer? Quatro. Ah, para o cinco de novo. Tá, para o cinco, quatro, seis. Tá, nossa senhora. Que confusão que é isso aqui. Meu Deus do céu. Ah, é vocês, é esses. Vocês são esses. Vocês é esse também, é boa, né? Vocês é esse. Não, vocês são esses. Vocês são esses. Ah, nosso amigo. Nosso amigo ali já tá destruindo todos eles. Boa, garotinho. Boa, garotinho. Isso, muito bem. Bolo de molhango. Ok. Vitia. Aqui acho que é só um caminho reto, só pra dizer que você andou, porque não... Só pra dizer... batalha final, tá chegando no final. Opa, tem alguém... Opa, senhores. Senhores são safados, hein? Senhores são safados. Ai, olha só. Arroz com carnes e porcos. Yes, tudo que eu queria. Arroz, carnes e porcos. Vem lá, vem aqui. Vem aqui, senhor. Senhor dos ataques aí. Licença. Obrigado. Ok. Cadê o maluco? Aí. Aí. Olha só. Que beleza. Tchu, tchu, tchu. Tá, já tenho itens todos. Se pular... Ah, eu ia falar. Se pular uma poção, eu uso uma poção. Itens utilizados. Classificar. Pera, eu consigo reorganizar isso? Eu não lembro. Vou usar a poção. Pronto. Aí. Pega a poção, usa a poção. É isso que eu queria fazer. Papa, um cotô. Tá, vamos aqui novamente. Lá. Lá. Vamos primeiramente abrir nosso caminho. Lá. Oh. Lá. Com licença. Os senhores estão como? Papa. Nossa, esses cavaleiros são muito chatos, bicho. Esses cavaleiros são muito chatos, bicho. Aê, boa. Olê. Sim, eu também.
senhor também é muito chato. Tem uma coisa rolando ali. O rapaz, tá rolando? O que tá acontecendo? Aê, boa. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bom. Muito bem, muito bem, muito bom. Um cotô. Tô ali. Tá, agora eu tenho dois caminhos, aí eu vou pro 6F de novo. Tem um Healing Field. Aparentemente. Ah, 6 de novo. Você tem um parar tempo de novo? Opa, olha quem tá aqui. Odeio esses caras. Parou. Acertar o grandão aqui. Exatamente. Já era. O senhor também aqui. O senhor já era também. Cadê o rapaz? Cadê o rapaz? O senhor. Ai! Ai! Poxa, tem gente lá ainda. Maluco, peraí. Tem gente ali no fundo. Esse é um corredor? Corredor? Eu não tava esperando um corredor aqui. Vamos aproximar. Oh! Mil urros! Tome. Maluco aleatório? Que doideira é essa? Maluquinho aleatório, do nada. Diz que aqui é onde tem o Healing Field? É aqui que tem o Healing Field, e aí? Viva! Viva! É isso que eu tenho a dizer, viva. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Vamos fazer isso, vai. Vamos ficar já no... no caminho. Porque assim, olha, o bagulho já tá chegando lá de longe, doido. Paga com isso. Essa sua sanfona safada aqui. Sim, sanfona safada. Olha eles aí já. Olha eles aí já. Essa sanfona safada sua. Sai pra lá com essa sanfona. Opa, você botou um ovo. Ok. O em dois botou um ovo. Novamente. Opa. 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 Rapaz, para com isso. Você não faz isso não comigo não. Obrigado. Por que eu falei pra gente fazer isso? Porque pelo simples fato de que a gente está tipo perto, muito perto do fim. Então meio que assim, se a gente só der umas duas voltinhas aqui. O que tem aqui? Pumpkin type require pumpkin mace. Tá, tem um secret ali pra frente que a gente não tem, porque a gente não tem um pumpkin mace. Mas se você tiver um pumpkin mace, você pode... Ah! Ah! Se você tiver um pumpkin mace, você pode fazer isso. Pelo menos esses caras, você pode passar por aqui. Lá na frente tem um negócio, que é o pumpkin mace. Se você tiver o pumpkin mace, você tem a pumpkin como familiar. Dizem que ela é muito boa. Mas eu não sei. Eu não fui ver. E não adianta. Pra mim não adianta. Oi! Nossa, vocês aqui? Olá. Quanto tempo? Ai. Pergunta, você já se resolveu? Não. Ai. Eu achei que você tinha se resolvido, meu amigo. Isso. Parabéns. Só corredor. Grandes corredores. Longos e grandes corredores. Ok. Não? Poção. Vamos usar, né? Utilizáveis. Poção. Pega a poção. Tá aqui? Por que não? Ai. Esses caras. Primeiramente vocês. Sai da minha frente. Aê. Pronto. Papa. Cadê os rapazes? Olá, rapazes. Olá, moças. Olá, rapazes. Faltou mais um rapazes. Foi-se. Por que a porta fez um negócio tão louco? Isso é um Gaibon? Não. Acho que é, né? Ah, me larga! Me larga! Maluco. Precisa de 192 dele, meu Deus do céu. Tio 7 tem F. Ok. Vai vir a turma do miolo doido todo aqui agora, hein?
Com licença, senhor, primeiramente, senhor. Senhor, com licença. Senhor primeiro. Senhor primeiro. Obrigado. Agora sim. Ah, tem outro voador. Tem outro voador ali. Safado. Aqui. Nhé. Fechou. Ok. Dá pra usar mais um desse? Ótimo. Eu acho que foi todo mundo de novo. Foi. Ai, que alegria de viver. Para 7F. Yes, estamos no 7F. Estamos no 7F. Uhul, sucesso. Os maluquinhos pra roubar nós aqui ainda. Aí é bagunça, hein? Ai, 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 ai. Eles tinham um de vida aí. Vocês estão aqui pra roubar nós. Uns safados. São uns safados. Aí. Boa, garotinho. Ah, deixa vocês aí, velho. Se lascar. Ai, ai. Bom, aqui nós temos o teleportes. E ali na frente nós temos uma... um save. E aí nós iremos para os possíveis últimos episódios. E temos as últimas batalhas. Talvez mais dois episódios? Não sei. Talvez. Dependendo de como as coisas forem ir. Mas eu vejo vocês lá. Obrigado a todos que assistiram. Valeu e falou.